À medida que o surfista prateado se prepara para ingressar no OCM, proporcionamos uma antecipação exclusiva sobre sua introdução. Vamos analisar se ele terá um filme solo, uma participação especial no próximo filme do Quarteto Fantástico, ou se fará apenas uma aparição no filme da Capitã Marvel 2. Acompanhe conosco a jornada desse herói enquanto o CM prepara sua marcante entrada no universo cinematográfico da Marvel. Para os que ainda não conhecem esse herói icônico da Marvel, aí no meu canal tem um vídeo sobre a origem do Surfista Prateado. Então vamos seguir. Todos nós conhecemos o Surfista Prateado, um ser em busca de novos planetas para alimentar Galactus. O Surfista Prateado é um ser muito poderoso, quase indestrutível e quase tão poderoso quanto um Celestial. E por que ele era Herauto de Galactus, o Devorador de Mundos? Antes de ser servo de Galactus, ele era Norrenhead, um Zelavian, um membro de uma espécie humanoide altamente avançada, vindos do planeta Zenlar. Norri conseguiu seus poderes no dia quando Galactus encontrou seu mundo natal em busca de mundos para se alimentar. Norri convenceu Galactus a não destruir Zenlar. Em troca, se tornaria seu servo e buscaria mundos cheios de energia para Galactus consumir. Galactus então concedeu a Norri uma pequena fração de seus poderes e propôs Zenlar e seus habitantes. E a partir de então, Norrenhead era conhecido como Herauto de Galactus. O Surfista Prateado apareceu pela primeira vez nos quadrinhos do Quarteto Fantástico e teve uma série animada que está disponível no catálogo da Disney+. E no cinema, estreou no segundo filme do Quarteto Fantástico, O Surfista Prateado, de 2007. No entanto, ele pode aparecer em Capitão Marvel 2, mas não temos certeza. O que é certo é que o Surfista Prateado será introduzido no OCM da Marvel em um novo filme do Quarteto Fantástico de Kevin Feige. Então, vamos explicar como isso vai acontecer. No filme do Quarteto Fantástico, O Surfista Prateado, de 2007, o surfista ajudou o Quarteto Fantástico a impedir Galactus de destruir a Terra, mas seu destino ficou incerto na Marvel Studios. E nos quadrinhos, ele estava com tudo, muitas aventuras com heróis e vilões diferentes. A relação da Capitã Marvel com o surfista é que eles têm laços com o universo cósmico. O surfista tem um poder cósmico dado por Galactus, e a Capitã Marvel é uma híbrida de humano e Kree com poder cósmico também. Em Capitã Marvel 2, poderemos ou não ter uma breve aparição do Surfista Prateado enquanto ele explora novos mundos para Galactus consumir. Ele poderia encontrar a Capitã Marvel com seus aliados e lutar contra eles, ou avisá-los sobre uma ameaça iminente. Isso estabeleceria seu papel em um novo filme do Quarteto Fantástico, onde ele poderia unir forças com a nova equipe de heróis para enfrentar Galactus mais uma vez. Seria a maneira de apresentar o surfista ao CM da Marvel e explorar seu personagem complexo. Nos daria um sinal sobre que espécie é o Surfista Prateado antes de assumir o manto de Herauto de Galactus. Bem, para sabermos sobre o filme do Surfista Prateado, então temos que saber qual é o status do novo filme do Quarteto Fantástico da Marvel. Buscando informações concretas, aqui está tudo o que sabemos atualmente sobre o filme, incluindo sua provável data de lançamento e enredo ao longo do seu desenvolvimento. O novo filme do Quarteto Fantástico da Marvel passou por inúmeras mudanças de status. Depois de anos de especulação e empolgação com os personagens da Fox entrando no universo cinematográfico da Marvel, a Marvel Studios já havia anunciado o novo filme do Quarteto Fantástico, mas sem data de lançamento. A franquia foi propriedade da Fox por muito tempo, e a empresa fez várias tentativas de lançar uma série de televisão completa, baseado nos personagens do reboot do Quarteto Fantástico de 2015 e nas histórias do Quarteto Fantástico de 2005, que deu origem à sequência do Quarteto Fantástico e Surfista Prateado de 2007. A franquia do Quarteto Fantástico está de volta às mãos da Marvel Studios desde o acordo da Disney com a Fox em 2019. E a primeira família da Marvel está programada para fazer seu retorno ao UCM em 2025. A data de lançamento do Quarteto Fantástico no UCM está prevista para 25 de julho de 2025. Essa data de estreia mudou várias vezes. Na CCC Expert, em dezembro de 2022, onde reuniu fãs de quadrinhos, filmes, games, séries e muito mais, foi revelado a lista de lançamento das fases 4, 5 e 6 do UCM. A primeira data de estreia do quarteto era 2024, no entanto, foi adiada para fevereiro de 2025, possivelmente por causa do filme Blade, que está sem diretor. E novamente,
O filme foi então adiado para maio de 2025, devido à greve do Sindicato dos Atores, que afetaram a produção de vários filmes que estavam previstos estrear. Agora parece que é oficial. A data de lançamento do novo Quarteto Fantástico é 25 de julho de 2025. O novo Quarteto Fantástico não seguirá a tradicional narrativa de origem. Kevin Feige, presidente da Marvel Studios, está empenhado em apresentar uma abordagem única, afastando-se das histórias já conhecidas, como dos filmes de 2005 e 2015. Ele disse: "Muitas pessoas já conhecem a história de origem dos heróis do Quarteto Fantástico, contada em dois filmes. Os fundamentos já são entendidos. Como podemos, então, usar isso e apresentar algo novo para o público?" Semelhante a isso, a Marvel entendeu que os espectadores já conheciam a história de origem do Peter Parker, quando criou sua versão do Homem-Aranha e foi um sucesso fantástico. Então, com base nessas informações de Kevin Feige, parece que o filme do Quarteto Fantástico tomará um caminho semelhante, o que parece ser uma boa notícia para a primeira família da Marvel. A Marvel poderia ter começado a configurar o Surfista Prateado no UMC no filme The Marvels de 2023, para futuras aparições dos filmes subsequentes do Quarteto Fantástico ou um filme solo. Só que The Marvels estreou e nada do Surfista aparecer. Como a Marvel segue caminhos diferentes dos quadrinhos para o UMC, no UMC, Tony Stark criou Visão e dos quadrinhos foi o Tron que criou Visão. Então, o Surfista Prateado deve seguir nesse sentido, ou seja, o Surfista Prateado não seria a criação de Galactus. Darben tem uma conexão com o Surfista. Se fôssemos juntar o link dos quadrinhos, onde Darben, um cientista Kree, que se sentiu traído por sua raça e injustiçado pela Capitão Marvel no filme The Marvels, Darben criaria um androide do Surfista Prateado conforme nos quadrinhos para assumir o poder novamente sobre os Kree. Com a guerra com a Capitão Marvel, resultaria na perda do poder sobre o Surfista. Isso daria margem para aparências futuras do Surfista Prateado na série Quarteto Fantástico e filmes do UCM da Marvel. Seria também uma origem alternativa do Surfista. Em um novo Quarteto Fantástico, há fortes rumores que o vilão seja Galactus, um ser que se alimenta de mundos no cosmos em quadrinhos da Marvel. Se Galactus é o vilão no Quarteto Fantástico da fase 6 do UCM, é altamente provável que o Surfista Prateado também tenha um papel no filme. Nessa cena pós-créditos, no final do Quarteto Fantástico, poderia provocar a aparição de Galactus, dado as implicações cósmicas de ambos os filmes e combinada com as conexões dos quadrinhos de Darben com o personagem. The Marvels já poderia ter começado a montar a introdução do Surfista Prateado na UCM. Não fez. Então, quais os outros planos a Marvel Studio tem para o Surfista Prateado no UCM? Desde que a Disney completou sua fusão com a Fox, os fãs da Marvel estão se perguntando quando exatamente a Marvel poderá começar a integrar o X-Men, os Quatro Fantásticos, Deadpool e todos os outros super-heróis mutantes da Fox no universo cinematográfico da Marvel. Embora todos façam parte do catálogo de super-heróis da Marvel, no entanto, os direitos cinematográficos desses personagens estiveram com a Fox há muito tempo e fora do UCM. Nos últimos meses, houve vários rumores sobre o X-Men entrando no universo do UCM, já que o Quarteto Fantástico já tem data prevista para estrear. E de acordo com as informações recentes, a Marvel pode estar considerando um filme do Surfista Prateado solo. Para quem não conhece o personagem, o Surfista Prateado é famoso como o Arauto de Galactus. O personagem começa como Lorenhad, um jovem astrônomo vindo do planeta Zenlar. Quando Galactus aparece para consumir o mundo de Had, o astrônomo faz um acordo para evitar que seu planeta acabe sendo consumido pelo Devorador de Mundo. Had se torna o Arauto de Galactus para explorar o universo em busca de planeta no cosmos para a entidade cósmica se alimentar de sua energia. Enquanto um filme do Surfista Prateado pode parecer emocionante para os fãs, a dica é encarar essas informações com cautela. Temos que esperar a confirmação da Marvel antes de ficarmos todos animados com as notícias da potencial introdução do Surfista Prateado no UCM, como mencionado anteriormente. O desenvolvimento de um filme do Surfista provavelmente estaria vinculado a uma narrativa cósmica mais ampla envolvendo Galactus. A Marvel Studio tem plano de expandir seu universo cinematográfico com vários personagens. Então teremos que esperar por anúncios oficiais para saber mais sobre suas intenções específicas para o Surfista Prateado. Sem dúvida,
É sempre empolgante para os fãs receberem notícias sobre possíveis avanços no universo cinematográfico da Marvel, especialmente quando envolve personagens icônicos como o Surfista Prateado. A Marvel Studio tem um planejamento cuidadoso quando envolve seu universo cinematográfico, então qualquer introdução do Surfista Prateado provavelmente faria parte de uma estratégia maior para explorar o lado cósmico do UCM. E quanto ao próximo filme do Quarteto Fantástico, é altamente esperado dos personagens no UCM, especialmente desde que Kevin Feige mencionou seu desejo de oferecer uma nova perspectiva sobre a história de origem da equipe. Os atrasos na produção, decorrentes de greves e outros fatores, ocasionaram algumas alterações nas datas de lançamento dos filmes. Contudo, os adeptos da Marvel estão habituados a aguardar pacientemente por conteúdo de alta qualidade. Isso permite especular e discutir enquanto aguardamos. Vale ressaltar que os detalhes finais e os anúncios oficiais da Marvel Studio fornecerão as informações mais precisas à medida que o UCM continua a expandir e evoluir. Isso proporciona aos fãs novas e empolgantes aventuras de seus heróis favoritos, com personagens emocionantes para guardar.